Todo mundo sempre achou que seu time é uma seleção. E hoje a gente vai mostrar que realmente é. Vamos comparar os times com as seleções. Toca a vinheta aí. E começando as comparações aqui dos times com as seleções, vamos comparar quem? Putfire. Putfire, mais conhecido como Botafogo, que antigamente era muito forte. Muito forte, tipo a Hungria. Antigamente, quando se falava de Hungria no futebol mundial, era uma seleção de respeito. Que medo. Quem jogava contra tinha medo. Puskas. Hoje em dia, quem que é a Hungria? É tipo o Botafogo. Quem é o Botafogo? Antigamente, Botafogo. Ó, o Garrincha lá. Garrincha. Muito Santos. E é por isso que os dois têm tudo a ver. Hoje, todo mundo dá risada dos dois. E o Vasco seria a França. Assim como a França, no fim dos anos 90, tiveram seu auge ali, né? O Vasco ganhou Libertadores do Brasileiro, ganhou do Brasileiro. Ganhou. E a França ganhou a Copa do Mundo, ganhou a Eurocopa. Teve os seus grandes craques nessa época, de mundo, Zidane, Juninho Pernambucano, Pitz, Tokareff. Mas hoje em dia também não assusta mais ninguém, não. Não assusta mais, já tá embaixo. Mas são boas seleções, bons. Tá embaixo! Mas a França ainda tem respeito. O Flamengo seria a Inglaterra, meu amigo. Camisa pesada. Camisa pesa. Torcida vibrante. Torcida até um pouco violenta às vezes. Fanática. Mas o Mundial, ó. Faz tempo, hein? Faz tempo. E ambos os dois contestados. Os mundiais dos dois aí, não sei não, viu? Não o Mundial, do Flamengo, né? O do Flamengo mundial não, mas como que ele fez pra chegar lá, né? É aquele jogo com o Galo lá, meio estranho. Mas tudo bem, foi campeão, é campeão, foda-se. É Inglaterra, aquele jogo lá, aquela... E roubado é mais gostoso. É isso aí, né, Felipe, é isso aí. E atualmente, é sempre aquela coisa, né? Deixou chegar, agora aguenta. A Inglaterra também é assim. Sim, difícil é chegar. Mas quando chega... Não chega, né? Não chega. E o Flusão da Massa, o time de Guerreiro. Guerreiro é o Egito. O Egito ali na zona deles ali. Na África é... Os afriquenses. É, respeitados. Time grande, time forte. Igual o Fluminense aqui no Brasil. Considerado time grande. Mas fora... né? Não ganha muita coisa fora. Não ganha nada. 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 O Egito nem pra Copa vai. Ganha a Copa das Nações Africanas e vai. Na Copa não chega. E o Fluminense é aquela coisa. Vai pra Libertadores, que vexame. Vai brincar no Brasileiro? Vai brincar no Brasileiro, vexame. É só vexame. E o Santos, cara. O Santos, que só idiota torce pro Santos, certo? É verdade. Né? É. Seria a Itália. Por quê? Porque tiveram um passado muito bom. Muitas glórias, né? Muitas glórias. Recentemente ganharam uns títulos aí. Ganhou. De novo, né? Importante, é. Os dois têm vexames recentemente. Aí tá aí pra Costa Rica na Copa. O Santos não precisa nem falar quem. No cu, o Barcelona. E atualmente tenta mesclar veteranos com jogadores jovens. Pra ver no que vai dar. Pra ver no que vai dar. E apostando nisso. E o Corinthians, time garboso, time de gente inteligente. Ah, é. Nossa, muito inteligente. Bati minha carteira aqui, tudo bem. Né? O Corinthians seria a Espanha lá. Fúria. Recentemente, os dois ganharam os maiores títulos da sua história, certo? A Espanha ganhou a Copa. Ganhou a Eurocopa. O Corinthians ganhou a Libertadores e o Mundial. E os dois estão buscando aí a reformulação do elenco. A Espanha perdeu os principais jogadores e o Corinthians também. E os dois só ganharam uns pouquinhos títulos importantes. Palmeiras seria Uruguai, rapaz. Raça. É um time de... Defesa que ninguém passa. Um time de passado muito glorioso. Atualmente vem se reencontrando. Depois de passar por grandes tribulações. E o Uruguai, assim como o Palmeiras, ganhou o Mundial no Maracanã. O Palmeiras ganhou o Mundial no Maracanã, é verdade. E o São Paulo? São Paulo é o Brasil, caralho. Por que é o Brasil? Por quê? Maior campeão de todos. Só glórias. Passado glorioso. Time gigante. Mas... atualmente, politicamente, tá uma crise danada. Na zona. Vem de um vexame recente pra um rival. 7 a 1. 6 a 1. Mas... ainda é soberano, assim, cara. É soberano. É soberano. Bate o pau na mesa. É isso aí. E o Cruzeirão da Massacã? É a Alemanha. É Alemanha e Cruzeirão. Por que que é Alemanha? Por quê? Te pergunto isso, por quê? Os dois vêm de conquistas em 2014. No Brasil! No Brasil, os dois. Olha que coincidência. Teve os principais jogadores da competição, mas... recentemente perdeu algumas de suas estrelas. O Everton Ribeiro saiu, o Goulart. E desde então os dois não é a mesma coisa. São times fortes, mas não é a mesma coisa. Não é a mesma coisa. Porque a Alemanha perdeu o Lan, perdeu o Perto. O Perto, mais conhecido como Close. E tá tentando se reencontrar. Mas vai dar certo, Cus. Quem seria o Galo da Massa? É a Holanda. Holanda. A Holanda, como o Galo, nunca foi bi. Nunca, never bi. Eurocopa ganhou uma, e o Galão a Libertadores, né? Apesar de tanto a Holanda quanto o Atlético ter passado grandes jogadores nos dois. Sim. A Holanda teve vários jogadores. Goody, John Cry, Van Basten, Frank de Boer, o Beckham, o Reinaldo, Dario, Dadá Maravilha, Punhetinha, Toninho Cerezo. E apesar de tudo isso, de tantos talentos vestir nessas camisas, nunca foi um time multicampeão. Mas tem tudo pra ser, eu acredito na Holanda. E o Inter, quem seria o Inter do Ado? La Bélgica. Porque aquele time que todo ano, no essa papel, geração, no papel, Deus, a geração belga, a galerinha do FIFA, só joga com a Bélgica só. O Inter é a mesma coisa, time que no papel esse ano, o Inter vai ganhar tudo. Não ganha nada. E o Grêmio, Eduardo? Quem seria o Grêmio? Argentina. Por que Argentina? Don't cry for me, Argentina. O Grêmio seria Argentina por quê? O último grande título foi quando? Faz tempo, hein? Eu não lembro. Da Argentina foi em 93. Do Grêmio foi em 2000. Sim. Faz tempo. O Grêmio já até debutou, cara. Teve mais de debutante. Já. Mesmo assim, apesar de todas essas dificuldades, continua se achando superior a todo mundo. Tem o rei na barriga, né? É. Pelo menos a Argentina sempre consegue a vaguinha pra Copa, né? Igual o Grêmio. O Grêmio também tá sempre na Libertadores, mas não ganha. E o Coritiba, quem seria? Dinamarca. E aí a Dinamarca tem um título. Um título. Uma Eurocopa. E o Coritiba, um brasileirinho também. Até hoje só fala, nossa... Ninguém mais lembra, né? Dá dó. Atlético Paranaense, Furacão. O Hurricane. É os 300 de Esparta. De Esparta, Grécia. Por quê? Também outro monotítulo da Preula. Outro monotítulo, ganhou um brasileiro. Que ninguém esperava que fosse ganhar. Ninguém esperava, foi. Mas foi um... Assim como a Grécia, como ganhou a Eurocopa, ninguém esperava e ganhou. Mas ganhou. E eu acho que foi uma justa comparação. E a Chape? Ai, meu Deus, cara, o coração fica até ó. É, a Chape seria quem? Costa Zica. Que tacou o terror nos grandes na última Copa. Por que a Chape é terror? Chape terror é o terror dos times grandes. Ah, o Palmeiras medo da Chape terror, Inter tem medo da Chape terror. Todo mundo tem medo de Chape terror, meu amigo. Igual todo dia da Costa Rica na Copa do Mundo, meu. É aquele gordinho feio que chega na festa, mas quando ele tira a calça tem o pau desse tamanho e passa em todo mundo sem querer. Sem querer, mas todo mundo gosta. Todo mundo gosta de ficar aterrorizado. E além disso, ele ganha a simpatia de todos. É isso aí. Por sua jeba de 32 centímetros. E o esporte seria... La Roja. Chile. Titi, lelele, vive esporte. Vive esporte. Por que que é o esporte? Eu não sei. Os dois são monotítulo, meu amigo. Mas... O esporte ganhou. Ganhou uma Copa do Brasil. Foi bom. Bom. O brasileiro é aquela... O brasileiro foi naquela, mas ganhou sim. Ganhou, mas o esporte... 87 é do esporte e do Flamengo. E atualmente teve um time bom. É, time bom. O esporte... Deu trabalho brasileiro. Ano passado fez um belo campeonato. Um baita campeonato brasileiro. E o Chile também. Mas vamos ver esse ano, hein? Se não vai passar vergonha de novo. E o Bora Bahia, minha porra? Ah, minha filha, Bora Bahia, porra, né? Bahia é Colômbia, meu amigo. Porque tem o centroavante, todo mundo ama. Você tá caindo. Tô caindo. Você tá tipo Bahia. Vai ter o centroavante, todo mundo ama. Assim como a Colômbia, que tem o Falcão. Você tá caindo. Eu tô encolhendo. E o Bahia tem o Hernando Brocador. Cada vez mais. E tem uns títulos aí que ninguém liga. E é um povo muito folclórico. É, tem muita droga também. Muita droga, muita axé, muita pipoca. Tá, foi cosplay de Bahia, tá caindo. E o Vitória? Seria lá Bolívia. Porque já fez graça. Vitória já chegou em final de brasileiro. Quase levou. Bolívia já foi pra Copa. A Bolívia já fez uma graça, passou a pistola na Argentina. Na mesma época que o Vitória goleou o Santos por 6. Uma goleada, hein, na Argentina. Mas hoje... nunca. Hoje e nunca, né? Hoje e nunca. Nunca vai ser aquela coisa. Mas tá lá pra participar, isso que importa. É isso aí. O importante é ter o coração na ponta da chuteira. E fazer macumba. E fica por aqui, hein? Fica por aqui? Espero que vocês tenham gostado da comparação. A gente não tentou ser clubista, a gente tentou fazer o melhor possível. E não esqueça de fazer o cocô. Curta, comente e compartilhe esse vídeo com seus amiguinhos. É importante. É importante demais. Até a próxima.